lá embaixo. Isso. Vamos, vamos. Buscar um jornal para procurarmos emprego, rápido. E se você pode arranjar-nos um café? De oferta? Sim. Que jornal, papá? Sabe ler? Um bocado. Me ajudar para procurar coisa. Você quer? Eu? Não, esse emprego não. Carregar betão, credo. Eu? Não dá para papá ou que papá tem? Não. Sim, não dá, não dá muito. Ai, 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 ai. Pronto, que bom, né? Você quer? É pra mandar só o ferro. Essa coisa de diabo, rapaz. Tá maluco? Acompanhante. Acompanhante dá pra você, né? Eu não. Você acompanha a pessoa, eu não. É. Não dá. Ó, oh, eu acho que esse aqui dá pra mim, né? Carregar fruto no supermercado. Será que dá pra papai mesmo? Eu acho que dá. Vamos tentar ele. Sim. Então tá número. Uma caixa e papai, né? Papai fica ao lado e fica ao outro lado, né? É, pode ser, pode ser. Vamos, vamos pra esse supermercado agora. Tira bem o endereço. Vamos, vamos, vamos pra lá. Meu, eu tenho que pegar alguém para arranjar um café. Estou muito estressado. Ouviu? Sim. Então o papai também para tomar café. Então vamos. Pega a tua saca.